Salve, salve, galera, direto aqui da Rua Augusta, fábrica de natas, galera. Eu vou falar pra você uma coisa, vou contar pra você 5 motivos pra você escolher Portugal. Por que eu tenho que escolher Portugal? Vou te dar agora 5 motivos diretamente daqui, ó, da Rua Augusta. Fique no vídeo, assista o vídeo até o final e a gente vai dar uma volta aí. Eu vou falar pra você esses 5 motivos que vai fazer você mudar de opinião acerca de Portugal. Positivo? O primeiro motivo para você escolher Portugal, pessoal, é a questão da língua. Em Portugal se fala português. Então, se fala português, é mais fácil para você se comunicar no país. Você não precisa falar, aprender como se for para América, ou para França, ou para Espanha, não. Aqui se fala português, então você não vai ter grandes dificuldades em questão da língua. Você vai entender o que os portugueses vão falar para você. O segundo motivo, galera, é que Portugal, ele é um das centenas de países que tem acordos bilaterais com o Brasil. E o que quer dizer isso? Quer dizer que com esses acordos, tem fácil acesso para você, inclusive, se legalizar com mais facilidade, porque há acordo entre os governos, no caso, entre o governo de Portugal e o governo do Brasil. Galera, o terceiro motivo para você escolher Portugal é que Portugal, ele é um país, galera, que depende muito do turismo. E sendo assim, tem muitos trabalhos relativos ao turismo em Portugal, pessoal. Então você, mesmo não tendo documentação, pessoal, há certas facilidades para você arrumar trabalho em Portugal. Eu costumo dizer que em Portugal ninguém fica sem ganhar dinheiro. Você tem que saber onde você vai se envolver e, de vez em quando, se sujeitar a certo tipo de trabalho. Mas sem dinheiro, meu amigo, só fica quem quer. Outro motivo, pessoal, em que você deve escolher Portugal é que Portugal é o segundo país no mundo onde tem mais brasileiros. Então, se aqui já tem brasileiros, é sinal que você pode chegar e a tendência de você ser ajudado, embora haja muitas pessoas que pensam que o brasileiro fora não ajuda o outro brasileiro, mas a chance de você ter um lugar em que a comunidade é grande, a chance de você se dar bem é muito grande também, positivo. Então, Portugal, o quarto motivo é que Portugal, ele tem muitos brasileiros já que vivem aqui, que estão estruturados, então ele pode ajudar você também naquilo que você precisar. Pessoal, o quinto e último motivo para você escolher Portugal é que Portugal, ele é a porta de entrada para a Europa, pessoal. O que quer dizer isso? Quer dizer que depois que você se legalizar, você pegar o seu documento, você fazer as coisas certinhas, através de Portugal, que é a porta da Europa, você vai poder ganhar a Europa inteira, porque você é uma pessoa visionária, você é uma pessoa inteligente, você soube escolher e esperar o tempo certo. Então, fique ligado, em 3 minutos, 5 motivos para você escolher Portugal. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no nosso canal. Positivo? Chama!